Estamos de volta e daqui a pouquinho você poderá acompanhar a retrospectiva dos 13 anos de programa Por Você. A gente vai relembrar muitas coisas, mas agora... Vamos falar agora... O que é? A gola? A gola, eu falei, gente! Vamos falar agora... A gola de novo! Viu só? Tem muito erro de gravação. Vocês vão gostar. Mas agora eu converso com o senhor Yuki Komatsu, da cidade de Acri, presidente da Associação de Judô de Bastos. Bom dia, Yuki. Bom dia. Obrigada pela sua participação. Imagina, eu que agradeço o convite. O Yuki está aqui para falar um pouquinho de um evento muito bacana, um grandioso evento que vai acontecer em Bastos, que é o Shochugeiko. Shochugeiko, acertei correto. Acertei falar Shochugeiko. Fala pra gente sobre esse evento. Shochugeiko, na verdade, em tradução para o japonês, é treinamento de verão. É um treinamento que a Associação de Judô de Bastos faz todos os anos, acho que mais de 30 anos. Nossa! Já fazem mais de 30 anos que existe Shochugeiko em Bastos. Quando tem em junho é o... Kangeiko. Kangeiko é treinamento de inverno. Certo. Então, como nós estamos em janeiro, verão, férias, se torna Shochugeiko. Shochugeiko. E quais as datas desse evento? Ele vai ser dia 23 a dia 28 de janeiro de 2017. É especialmente para quem treina judô. São para as pessoas que fazem e gostam do judô, exatamente, é isso? Especificamente sim. Algumas pessoas que treinam jiu-jitsu e judô também participam. Certo. Né? Mas é mais voltado para o judô mesmo. Na verdade, são 5 dias de treinamento. Certo. Né? Ele começa, são 3 treinos diários, um das 5h30 da manhã até as 7 horas da manhã, outro das 9h. 5h30 da manhã mesmo? É, da madrugada. O cara tem que acordar cedo, tem que estar disposto, tem que estar com o espírito forte para participar. Certo. E, na verdade, o intuito do treinamento do Shochugeiko é esse, é fortalecer o espírito do atleta para o começo do ano, para que tenha um ano inteiro, 2017 inteiro pela frente. Então, é um fortalecimento para a batalha do ano 2017. Bom, e quem são as pessoas, os judocas, que estarão envolvidos, acho que seria esse termo, né? Que estarão envolvidos nesse treinamento? Os senseis, né, que a gente, em japonês, sensei é professor, a gente vão ser o famoso Ichiro Makakeba, que é o professor do judô de Bastos, o Fablini, que também é um dos professores do judô de Bastos, o Max Trombini, que é um ex-atleta da Associação de Judô de Bastos, tem a academia dele em São Paulo. Que nós já fizemos matéria com ele também. Foi feita uma matéria com ele. Do filme, né? Sim. O filme. E o Walter Carmona, que é o medalhista olímpico, ele vai ser um dos professores também convidados da associação esse ano. Então aproveita, Yuki, e deixa um recado, um convite para o pessoal que queira participar, como é que eles podem fazer? Olha, pessoal, o convite está feito, vai ser um grande evento, contamos com a presença de todos. E para você acessar é fácil. É só você mandar um e-mail para judô.bastos@hotmail.com.br. Tá aí o seu vídeo. A nossa secretária chama a Mônica, ela vai responder para você e tudo que você precisar pode entrar em contato com ela pelo telefone 14-3478-1946. Aproveitar e mandar um beijo para a Mônica, um beijão, Mônica, que sempre me atende muito bem quando eu estou ali. Bom, mais uma vez eu quero agradecer a sua participação e você pode acreditar que nós estaremos lá para fazer a cobertura desse evento. Então, nós estamos contando com a presença de vocês e até lá. E aí você aí de casa, depois, você que não se inscreveu, que não for participar, você vai acompanhar pelo SBT Interior como é que foi esse evento. Caio Castro pegando a faixa preta pegando ali faixa preta em Bastos. Bom, e agora você vai ficar com os melhores, com os piores. Quando a gente fala piores, são aqueles momentos engraçados do programa. Uma retrospectiva de 13 anos por você.